Fala galera, eu sou o Wallace Almeida e você está no podcast Análise de Sistemas do Programa para Android. Descendo um pouco mais. É isso mesmo, é uma novidade até para mim, tá? Mas eu resolvi rebatizar esse quadro que eu comecei na semana passada para Podcast ADS, Podcast Análise de Sistemas. Eu tive essa ideia agora, tá? Quando eu fui começar a roteirizar esse vídeo. Por quê? Porque esse quadro, basicamente, eu não vou ter gravação de tela quanto os outros, tá? Eu vou falar muito, a gente vai sempre estar trocando ideias aqui sobre informações que são úteis para fazer análise de sistemas, análise de requisitos, tá? Tudo relacionado à análise vai ter nesse quadro aqui. E eu pensei que eu posso aproveitar isso para colocar em uma plataforma de podcast, ou seja, para quem gosta de ouvir conteúdo, tá? Não tem tanto tempo para ficar assistindo, ou não gosta mesmo de ficar assistindo em vídeo, para poder aproveitar isso em outras plataformas também, tá? Até porque aqui no YouTube, por exemplo, você não consegue apagar a tela do celular e ficar ouvindo, ou seja, fica gastando bateria, às vezes fica no bolso, eu mesmo passo por isso, fico no bolso, e aí sem querer toca em outro vídeo, passa para outro vídeo. E jogando isso para uma plataforma de podcast, você não vai ter esse problema, você vai conseguir me acompanhar enquanto se desloca, enquanto faz uma corrida, enquanto está indo para o trabalho. Isso vai ser bem útil para você seguir esse conteúdo aqui, que é um conteúdo eminentemente teórico. É muito importante para quem quer se tornar desenvolvedor, para quem já é desenvolvedor e quer aprimorar suas técnicas, e é eminentemente teórico, ou seja, não vai ter muita coisa para ser vista, e sim para ser ouvido. Então, a partir de hoje, além de você ter esses conteúdos no YouTube, e no Facebook você também vai ter no podcast. Eu ainda não sei direito como vou fazer isso, então não vou dar muitos detalhes, porque ainda não planejei, como eu falei, eu acabei de ter essa ideia. Então eu vou terminar de gravar esse conteúdo, eu vou publicar no YouTube, vou publicar no Facebook, como eu faço sempre, vou publicar um aviso lá no Instagram também, e em seguida eu vou ver como é que eu faço para criar um canal de podcast. E aí, nas semanas seguintes, ou de repente amanhã, depois de amanhã, eu já vou postar aqui no YouTube mesmo, no Facebook, as orientações de como é que vocês fazem para se inscrever lá nesse outro canal também, beleza? E inicialmente eu vou fazer isso sozinho, que eu vou continuar no assunto que nós estávamos, eu falei sobre análise de requisitos no episódio passado, hoje eu vou falar sobre stakeholders, quem são especificamente os stakeholders que nos interessam e como definir esses stakeholders da forma certa. Mas a minha ideia é que nos próximos vídeos, não sei se já no próximo, tá? Mas no futuro próximo, eu tenho alguns convidados, tá? Enquanto a gente está nessa época de Covid, de restrição de contato, alguns convidados online, vou tentar fazer uma entrevista, tentar fazer um podcast ao vivo, não sei se ao vivo ou gravado, beleza? Mas a minha ideia é trazer gente aqui para a gente trocar essa ideia e aumentar esse leque de informação, que não ficar só no que eu penso, na forma que eu trabalho, demonstrar também a forma que outras pessoas, outros colegas nossos de profissão pensam e gostam de trabalhar. Mas o que são stakeholders? Vamos na origem da palavra primeiro, tá? Stake é interesse e holder é possuidor. Ou seja, stakeholder é o possuidor do interesse, é o possuidor do interesse no seu aplicativo, nesse caso aqui, desse episódio que nós estamos falando. E é muito importante você definir claramente quem é o possuidor do interesse do seu aplicativo. Você tem que saber, tá? Por quê? Porque existem vários stakeholders relacionados ao seu desenvolvimento. Eu já falei no vídeo passado superficialmente sobre isso, tá? Eu vou botar aqui para vocês lembrarem o que eu falei sobre os stakeholders. E o que são os stakeholders? São aquelas pessoas que são interessadas diretamente que aquele problema seja resolvido. Ou seja, é o cara que está ali na ponta da lança, o cara que está operando, o cara que o seu sistema vai ajudar a agilizar o trabalho dele, a tornar o trabalho dele mais eficiente. Então você precisa ouvir esses caras, você precisa conversar com eles, fazer entrevista com eles para entender a origem do problema. Mas vamos lá, vamos para a definição teórica. O que que são stakeholders? São pessoas, grupos ou instituições que podem impactar ou ser impactado por um processo. Eles vão ser impactados pelas decisões, pelas atividades ou pelas entregas do seu projeto. E de onde vem essa definição? Não é da minha cabeça, tá? É do guia PMBOK. E o que é o guia PMBOK? É um guia de boas práticas de projeto. Eu não vou perder muito tempo falando sobre ele aqui hoje. Se você tiver interesse, se vocês tiverem interesse em saber mais sobre o que é o PMBOK, tenho certeza que vocês já ouviram, principalmente quem fez faculdade, fez alguma formação na área, vocês já ouviram muito falar do PMBOK. Então, se vocês quiserem um episódio especificamente sobre o PMBOK, deixe um comentário aqui para mim,
que eu vou fazer isso para vocês, beleza? E a gente precisa definir corretamente esses stakeholders para a gente canalizar nossas energias para os stakeholders corretos. Por que eu digo os corretos? Porque tem sim vários stakeholders que estão relacionados com o seu projeto, com o seu aplicativo, com o seu software. Vamos pensar aqui, se você vai fazer um aplicativo, como eu usei o exemplo no vídeo passado, de uma padaria, tá? É claro que o mais afetado pelo seu aplicativo, digamos que seja relacionado com a venda, é o atendente, aquele atendente que vai fazer a venda online especificamente, tá? Não vai afetar tanto o caixa, não vai afetar tanto o padeiro, não vai afetar tanto o dono da padaria, beleza? Mas vamos lá. Se o seu aplicativo entrar em funcionamento e der certo e for um sucesso, ele provavelmente vai diminuir a quantidade de pessoas que vão comprar presencialmente nessa padaria, tá? Considerando que é um aplicativo de vendas para padaria. Consequentemente, ele pode afetar com um número maior de produtos para serem feitos pelo padeiro, tá? Um número maior de pão, de bolo que o padeiro vai fazer. E, consequentemente, isso vai gerar um fluxo maior de caixa para quem trabalha no caixa, tá? Mesmo que ele atenda menos presencialmente, mas as pessoas vão ter que, de alguma forma, ir lá buscar esse produto, se isso não for pago pelo aplicativo, é claro. E o dono da padaria? O dono da padaria, ele vai ser quem vai pagar pelo produto, ele vai ser quem vai ter o ônus ou o bônus, ou seja, ou o aplicativo vai ser um sucesso, ele vai ter lucro com ele, mas vai ter uma diferenciação no tipo de trabalho, ou ele vai ter um prejuízo, ele vai pagar por aquele aplicativo para você e aquilo não vai dar muito certo e ele vai ter um prejuízo, ele vai ter que arcar com isso. Aí nós vimos já o operador do aplicativo, o operador do caixa, o padeiro e o dono. Os quatro estão envolvidos, os quatro são stakeholders, tá? E tem mais um stakeholder aqui que eu não falei, que vocês talvez não tenham pensado também. O dono de uma padaria próxima. Pô, mas o que que o dono de uma padaria próxima tem a ver com o meu aplicativo, que é para uma padaria específica? As vendas dele vão ser afetadas de alguma forma, tá? Se esse aplicativo for um sucesso, provavelmente vai ter cliente da padaria dele que vão migrar para essa padaria que está utilizando o seu aplicativo. Seja lá porque o seu aplicativo vai gerar uma facilidade, seja lá porque ele vai gerar uma novidade, seja lá porque o dono dessa padaria que você criou o aplicativo vai se empenhar mais no marketing da padaria dele, ok? Então, esse dono de uma padaria próxima, ele também é um stakeholder, tá? Por quê? Porque ele vai ser afetado de alguma forma pelo seu aplicativo. E os clientes? Os clientes também são stakeholders, tá? Eles vão de alguma forma ser afetados, na verdade eles vão ser muito afetados. Por quê? Porque eles vão utilizar o seu aplicativo para fazer uma compra em um estabelecimento, que antes eles iam presencialmente, eles tinham contato presencial, eles tiravam dúvida presencialmente, eles viam o produto, eles sentiam o cheiro do produto. Agora eles não vão ter mais isso, ou melhor, eles vão ter opção de ter, mas eles vão ter opção também de não ter, de utilizar apenas o seu aplicativo. Então dentro disso tudo, nós temos 6 stakeholders, na verdade, já que nós falamos aí. E quem que a gente vai ouvir? Todos? Não dá, não tem como. Eu vou ouvir o dono da padaria do lado? Talvez sim, talvez não. Talvez eu faça uma pesquisa lá. Eu vou ouvir os clientes? Pode ser interessante. Eu vou ouvir o dono da padaria que está me contratando? Com certeza. Eu vou ouvir o padeiro? Talvez sim, talvez não. Mas o operador do seu aplicativo, seja lá quem for ele, se vai ser o operador do caixa, se vai ser um operador específico, ou o seu cliente, você vai ter que de alguma forma ouvir, fazer uma pesquisa ou pelo menos pensar no que eles querem. E como é que você vai definir quem tem maior peso nessa decisão de quem são os stakeholders principais para o seu projeto? Uma forma é o brainstorm, tá? Você vai sentar com quem está te contratando e com a sua equipe. Se a sua equipe for só você, você vai sentar você com quem está te contratando e vão conversar. Ter uma conversa, você vai explicar tudo isso aqui que a gente está falando para ele e de acordo com as experiências dele, junto com as suas experiências de programador, vocês vão analisar, vão verificar, vão pensar, vão preencher alguns questionários, algumas ferramentas para chegar à conclusão de quem são os stakeholders principais desse produto, ok? Só que só o brainstorm não é totalmente eficaz, tá? A gente precisa de alguma ferramenta para nos ajudar nessa análise, seja até durante o brainstorm mesmo, você pode estar lá com quem está te contratando, com a sua equipe, mas não conversar de forma solta, vocês podem aplicar uma ferramenta. E essa ferramenta, ela é chamada de matriz interesse-poder. Por que interesse-poder? Vocês vão ver quais são as pessoas que têm mais interesse ou menos interesse no seu aplicativo, ao mesmo tempo o poder que elas têm, se é menos poder ou mais poder de decisório.
Por exemplo, uma pessoa que tem pouco interesse no seu aplicativo e pouco poder de decisão. Talvez seja o dono da padaria vizinha, tá? Ele tem pouco interesse no seu aplicativo, pelo menos nesse momento, e tem pouco ou nenhum poder de decisão. Então ele é um stakeholder que ele é apático, ele não tem tanta influência no processo de desenvolvimento desse seu aplicativo. Existem pessoas que têm pouco interesse, mas têm muito poder de decisão. Por exemplo, um sócio da padaria, tá? Ela pode não ser de uma pessoa só, pode ser de dois irmãos, dois amigos, dois sócios apenas. Um ter muito interesse e outro não ter nenhum. Esse cara que não tem interesse nenhum, esse sócio que não tem interesse nenhum, ele não tem interesse, mas ele tem poder decisório, tá? Então ele é uma pessoa latente. Ele tem o poder de decisão, mas ele não tem interesse. Ele está parado ali no canto por enquanto. Depois, a gente pode ver uma pessoa que tem muito interesse e pouco poder de decisão. Seria o caso do padeiro? Talvez ele tenha muito interesse, por quê? Porque aquilo ali vai afetar diretamente nos produtos que ele vai ter que fazer, tá? Pode aumentar muito o trabalho dele. Mas, de acordo com o que a pessoa que está te contratando vai te dizer, talvez você determine que ele tem pouco poder decisório, ou seja, o dono daquela padaria não está querendo consultar o padeiro. Independente da opinião do padeiro, ele vai contratar o seu produto. Por quê? Talvez porque ele tenha interesse até em contratar outro padeiro, ou mudar o turno de trabalho, ou deixar realmente aquele outro cara lá sobrecarregado. Ou seja, ele já determinou que esse cara, apesar de ter muito interesse, não tem poder decisório nesse processo. E o próximo é o quarto elemento, é o cara que tem muito poder de decisão e muito interesse. Provavelmente a pessoa que te contratou, ou talvez aquele operador de caixa que convenceu o chefe a contratar você, ou ele viu que um aplicativo igual estava fazendo muito sucesso e convenceu o chefe a aplicar na padaria dele também. Então são pessoas que têm muito interesse e um poder decisório grande, tá? Por quê? Porque elas que influenciaram chegar naquele ponto. Então essas pessoas são os defensores do produto. E como é que você vai lidar com cada pessoa dessas? Você vai ter que lidar de forma específica com cada um deles. Aquelas pessoas que são apáticas, que não têm muito interesse, mas, por exemplo, têm poder de decisão, na verdade elas são as latentes, né? Não têm interesse, mas têm muito poder de decisão. Talvez elas fiquem contra você em algum momento, talvez elas tentem botar areia no seu aplicativo, talvez elas tentem criar problemas no processo de desenvolvimento. Por que isso? Porque o seu produto em algum momento pode trazer um problema para eles. Esse problema não é necessariamente uma coisa ruim, tá? Esse problema pode ser um crescimento demasiado desse negócio, talvez não seja de interesse de algum dos sócios, pode ser um aumento de trabalho para um padeiro, pode ser um aumento de trabalho para um caixa. Então essas pessoas podem se tornar um problema no seu processo de desenvolvimento. E você vai ter que ter alguma liderança sobre elas, alguma influência sobre elas, mesmo que você não faça parte daquela cadeia de negócio ali, você vai ter que ter alguma influência sobre elas. Para quê? Para mostrar para elas que o seu produto está vindo para melhorar a vida delas, para melhorar o trabalho delas. Você vai ter que provar isso, porque talvez aquela pessoa que está te contratando, aquela pessoa que tem um poder decisório grande, não consiga fazer. Então você vai ter, como desenvolvedor, como analista, mostrar para ela que ela te ajudando, ela estando do seu lado, te dando as informações corretas, você vai conseguir fazer um produto que melhore a vida dela, melhore o trabalho dela, melhore a rotina dela. E por que tudo isso? Porque você vai estar, você não, né? Quem te contratou, quem decidir por fazer esse aplicativo, fazer esse sistema, vai estar de alguma forma gerando uma mudança em uma rotina que aquelas pessoas já estão acostumadas. Então, se elas ainda não viram benefício para elas, elas vão ser contra, elas vão ser no mínimo apáticas, vão ir contra, vão remar contra, vão achar problemas, vão dizer que seu aplicativo não vai resolver nada e você vai ter que mostrar para elas que não é assim. E você deve estar se perguntando agora: mas essa função é minha? É, se você é um analista de sistemas, essa função é sua. Você precisa levantar os requisitos. Para você levantar os requisitos de forma correta, você tem que ter os stakeholders ao seu lado, principalmente os principais, tá? Os outros nem tanto, mas quanto mais stakeholders você estiver do seu lado, melhor para o seu processo de análise. E se você é um desenvolvedor sozinho, um freelancer que não vai contratar mais ninguém, você vai fazer tudo sozinho, não esqueça, você está também na função de analista. Não tem software, não tem sistema, não tem aplicativo sem análise. Você pode estar se enganando até hoje, achar que você consegue fazer um aplicativo sem análise, mas você não consegue. Por que disso? Porque senão você não vai conseguir entregar para o cliente o que ele quer, tá? Mesmo que você não faça nada, você não preencha documento de análise de requisitos, não faça nada, você faz alguma análise em algum momento, quando você conversa com o cliente.
E quanto menos formal foi isso, quanto menos documentado foi isso, o número mínimo de pessoas que você conversar para fazer isso, você está fazendo uma análise falsa, uma análise sem efeito, uma análise fraca. E essa análise fraca tende a criar um produto fraco, um produto que não vai atender as expectativas do cliente. Porque eu já falei antes, nem o cliente sabe o que ele quer. Ele tem uma ideia, ele ouviu falar, alguém falou para ele, ele viu em algum lugar, mas ele não sabe o que ele quer. Por quê? Porque você vai ter que conduzi-lo até aquele ponto, ok? Então não se esqueça, não existe produto digital sem análise, não existe um aplicativo sem análise. O que você pode estar fazendo até hoje, se você não fazia análise, está fazendo uma análise fria, uma análise fraca, que ia acabar te levando a um produto ineficaz, tá? Agora, se você quer fazer um produto que vai realmente atender as expectativas, ou até melhor, superar as expectativas de quem está te contratando, você vai precisar fazer uma análise coerente. E onde vão todas essas informações? Eu estou falando aqui de análise há um tempão e eu não falei nada ainda de o que a gente faz com isso. A gente fica com tudo na cabeça, a gente escreve num rascunho? Não. Existe um documento chamado análise de requisitos, onde você coloca todas essas informações. Tudo aquilo que eu falei lá no vídeo passado, inclusive as informações retiradas dos stakeholders, desses caras que eu estou falando aqui hoje, tá? Que são importantíssimos no processo de desenvolvimento, no processo de análise. E que documento é esse? Onde é que ele está? Bom, vamos lá, galera. Eu tenho um documento que eu uso, tá? Ao longo da minha carreira, eu fui formatando. Cada vez que eu ia fazendo um projeto novo, eu ia melhorando esse documento, eu ia vendo os óbices, eu ia vendo o que se aplicava melhor, o que se aplicava pior, o que era fácil para eu colocar ali, o que não era. Eu cheguei a um documento final que eu já uso há alguns anos, muito bem estruturado, que atende muito bem as necessidades minhas e dos meus clientes, ok? Eu estou querendo disponibilizar esses documentos para vocês, tá? Só que eu não estou querendo disponibilizar para poucas pessoas. Então, vamos fazer o seguinte. Eu estou chegando quase a 900 inscritos aqui no canal, tá? No YouTube, mais especificamente. No Facebook eu tenho um número diferente. No podcast eu não tenho ninguém ainda, né? Que eu vou começar. Não sei quando você vê esse vídeo ou ouvir esse podcast, quanto eu vou estar no podcast, tá? Nem sei, na verdade, se podcast tem inscrito, tem seguidor, mas isso é novo para mim ainda. Mas a ideia é o seguinte, quando eu chegar a 1.000 inscritos no YouTube especificamente, eu vou disponibilizar esse arquivo para vocês, beleza? O meu arquivo de análise de requisitos para vocês, com um exemplo já, então eu não vou disponibilizar ele vazio só com os campos para você preencher, não. Eu vou disponibilizar um documento que eu utilizei para análise de requisitos. Eu só vou tirar algumas informações que são críticas, que são específicas do cliente, mas o restante eu vou deixar tudo lá, tá? Na verdade, eu vou pré-preencher de novo essas que eu tirar, para deixar como exemplo lá para vocês, isso pronto. Então, se você está assistindo esse vídeo, se você está ouvindo esse podcast, se está vendo no Facebook e no YouTube, eu vou pedir um favor para vocês, compartilhe o link do YouTube, ok? Eu vou deixar na descrição aqui, em todas as descrições eu vou deixar o link do vídeo no YouTube. Quando eu chegar a 1.000 inscritos, eu vou compartilhar aqui no canal, no Facebook, no Instagram, no podcast, o link para vocês baixarem esse documento completo, preenchido, ok? Então, compartilha esse vídeo aqui para todo mundo que você conhece, pede para se inscrever aqui também, que eu quero que esse documento chegue ao máximo de pessoas possíveis, ok? E se você ficou comigo aqui até agora, muito obrigado, não perca mais nenhum episódio dessa série, que tem muito conteúdo legal para vir aqui. Análise é uma etapa primordial para o desenvolvimento, eu já falei, vou falar de novo, não existe desenvolvimento sem análise, então, toda semana vai ter um vídeo, um podcast, um vídeo no YouTube, um vídeo no Facebook e um podcast, mais algum material lá no Instagram também. Então, se você não é inscrito em algum desses canais ainda, se inscreve, me segue lá, que tem muito conteúdo bom vindo por aí, beleza? Então é isso, um abraço e até amanhã.